playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Will you, shawty, will you? Gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming at night. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know, but I'ma be under the mistletoe. Shawty, will you? Shawty, will you? Ah, entendi. E que tem um lugar pra não assustar o leão e a cobra também, não. Ah, é verdade, filha. E sabe o que? Papai tava procurando o lugar errado. Achou? Agora a gente vai achar, vai no lugar certo. Uhum. Tá bom? Mas não é no verde, não. Mas o verde não tem videozinho. Não, aqui, ó. Agora vai. Vamos ver se tem. Tá.